segue o jogo. Galera, hoje desafio inédito no canal. Quatro nós, pago para ver. A gente vai desafiar uma pessoa aí na rua e qualquer desafio. Se ela fazer o nosso desafio relacionado a futebol, embaixadinha, chute, e acertar alguma coisa com a bola, algum objeto, iria ganhar, ó, vintão. Se não acertar, vai embora sem nada. Vai ser uma pessoa aleatória, não estamos combinando com a pessoa, vamos andar por aí. Vamos andar na rua aí e a gente vai encontrar e vai fazer o convite. Se o cara aceitar, aceitou e vai ter que fazer, a gente paga pra ver. Galera, nós temos que bater 300 mil inscritos até o dia... Pelo amor de Deus, Aladim, é 30 de novembro, Aladim. 30 de novembro, 300 mil inscritos. Galera, invenção nossa, e é isso aí, vamos pro vídeo. Segue o jogo. Galera, nós tá em busca de pessoas. Mas essa cidade tá um galinhão, a gente lá na próxima. Quem que saca, né, Marcos? É mesmo? É, a cidade nossa é tão grande que tá dando pra fazer pra achar pessoas. Vira aqui, Marcos. Ó, vamos lá. Não, tem dois caras dentro. Que veinha, senhor. Tem um cara lá em cima, ó. Tem um cara lá em cima. É um senhor, ó. Não consegue fazer embaixadinha. Dá mais 50. Aí, ó, esses dois aí, ó. Não. Galera, encontramos uma pessoa aqui, o cara ali tá disposto ali, ó. Como é que você chama? Lucas. Ô, Lucas, é 20 conto pra fazer 50 embaixadinhas. Se fizer, mostra os vintão aí, ó. Se fizer, tá na mão, cara. Mas tem que fazer primeiro. Você quer escolher um lugar, quer tirar, descalço? Como é que você vai fazer? Descalço mesmo. Toma aí, assim não é 20 conto, hein? Mas vamos lá. Deixa eu pegar o... Quer testar o peso da bola primeiro aí? Pode testar primeiro. Faz 5 embaçadinhas pra testar o peso aí. Esse vai fazer, hein? Esse vai levar vintão. Aí, não, agora esse vai aí. Fazendo em 30. 30 então. 30. 30 embaixadinhas. Por 20 então. 20 conto. Tira a menininha. Pega a menininha, Aladim. Vai lá, mano. Vai lá, é 30 aí. Segura essa sacola. Não, segura essa cola. Nada, vai sair a menininha aí. Cuidado pra não rasgar aí. Pega, segura a menininha pra ele. Menina aí, ó. Quer tirar o chinelo? Quer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ah, menina atrapalhou. Menina atrapalhou. Eu falei pra você segurar a menininha. Segura a menininha com ele. Não quer ir. Mas valeu pra participação. Dá 20 pontos pro cara, que o cara merece. É, valeu. Ganhou vintão, hein? Isso aí, valeu pela participação aí. Isso mesmo, valeu, obrigado aí. Valeu já. Eu sou espectador. Vai. E aí, gente, tá precisando achar alguém, né, cara? Desafiar ela? Sério? Fazer um tape aqui. Você não quer pegar vintão desse dinheiro aí? Comprar um franguinho pra nós, Vi? Hein? Ah, Bolívia, tem que achar alguém, Bolívia. Tá bom. Ô. Oh. Não, 50 embaixadinhas. 50 embaixadinhas por vintão. Não pode de embaixadinha não, meu irmão. Tentar, ó. Não, vamos virar pra você. Ó, tenta. Aqui, ó. Vamos fazer um teste primeiro. Vai lá, parça. 10, hein? Vamos fazer um teste primeiro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. Opa, dá uma chance pro cara aí, ó. Não, vai a chance. Ah, 30 embaixadinhas. 30. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Valeu a participação aí. Obrigadão, hein? Valeu, viu? Falou. Fica pra próxima, vou treinar isso aí. Claro. Ó, 30 embaixadinhas por 5 por 10, faz 5 por 10. Ó, o cara tá confiante, não vai nem tirar o chinelo, hein? Tem bolsa, hein, Lars? Vai, Carmo. Vê o peso da bola aí, pelo menos.
Nossa, meu Deus. Nossa, meu Deus. Vai de novo. Eu não deu, hein? Não vai dar, não. Vamos lá. Vai, tenta pelo menos. Não vai dar, produtor. Como é que faz? Valeu pela participação. O cara foi corajoso, você que agradeceu. O cara agradece. Tá filmando. Tá filmando. Ó, quem der 10 toquinhos na bola aqui, nós vai pagar 20 conto. Ué, você não quer nem tentar? Vamos lá, como é que você chama? Valdirene. A Valdirene vai tentar, hein? É 20 toquinhos, 10 toquinhos, 10 toquinhos. 2. Então vem cá então, hein? Ela não conseguiu, mas tá valendo. Tá valendo, vai. Tá valendo. Valeu. E aí, tá difícil, cara. Olha lá, vai tentar, não, vai tentar mais um. É 30, hein? Tá no risco. Um, dois, três, quatro, cinco, cinco. Vai. Vamos lá, hein? Um, dois, três, quatro, cinco, cinco? Você gosta do número 5, pô. Um, dois, três, quatro. Ah, vai, valeu, valeu, hein? Aqui, ó. Nossa, meu Deus. Fala aí, qual que é o seu nome? Ó, Dudu aqui, hein? 10 embaixadinhas. Pega na mão, hein? Pega na mão, ela. Opa, vai lá. Vai lá, vai uma chance pra ele. Mas tá valendo, hein? Compramos um almoço aqui. Se ela fizer 20 baixadinhas, vai dar 20 reais. Como é que é o teu nome? Tainá. Tainá? Vai lá, Tainá. Ah, mas vai. Vai lá. Aí, ó, quer sentir o peso da bola um pouquinho primeiro antes? Vê aí, faz um teste. Não é possível que uma mulher vai jogar muito melhor jogar que muitos homens. Pai dela, filma o pai dela lá. 20 embaixadinhas, Tainá. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20! Deixa o like, galera, vamos bater 300 mil inscritos até 30 de novembro e é isso aí. E segue o jogo.